clima de Natal, né, gente? Estou eu e meu amigo Papai Noel aqui, porque hoje vai ser um vídeo muito especial, um vídeo especial de Natal. Se tem uma coisa que eu adoro e amar também, e vocês já puderam perceber isso ao longo de todo esse ano de 2017, é assistir filmes. E nessa época do ano, no Natal, tem alguns filmes que eu não canso de reassistir, porque eles têm um clima tão gostoso, que trazem uma paz, que trazem todo esse espírito do Natal. E por isso eu vim aqui hoje pra contar quais são 5 desses meus filmes favoritos pra assistir de novo e quantas vezes for nessa época do Natal. E em quinto lugar temos o filme Milagre na Rua 34, que é um filme de 1994, estrelado pela Mara Wilson, que pra quem é da minha época deve se lembrar muito bem dela de filmes como Matilda, por exemplo, que é um filme muito legal e que fez a minha infância. E Milagre na Rua 34 é um filme tão lindo. É a história de um senhor que aparece na vida dessa menina, né? E que ele se diz ser o Papai Noel. E eles precisam fazer com que as pessoas acreditem que ele é o Papai Noel, porque ele realmente é o Papai Noel. E é um filme muito lindo. É assim, tem aquela magia do Natal. É engraçado, né, como a gente pensa sobre o Natal. Porque aqui é verãozão, tal, tá calor. Mas nos Estados Unidos, no Hemisfério Norte, é inverno, tá neve, árvore de Natal. Você vê o Papai Noel todo com roupinha de frio, de barba. Mas a gente pega esse espírito um pouco pra gente, parece, né? E ao ver esses filmes, é como se a gente se transportasse pra lá, se transportasse pra um outro lugar e voltasse a ser criança de novo. Então esse filme do Milagre na Rua 34 é uma gracinha, é muito lindo e vale muito a pena você assistir nessa época do Natal se você ainda não assistiu, porque ele traz muito sobre o que é o espírito natalino também. E em quarto lugar temos o Expresso Polar, que foi a primeira animação feita por captura de movimentos. O grande astro desse filme é o Tom Hanks e é uma animação fantástica, gente. Lembra muito os comerciais da Coca-Cola, porque se passa num trem e tudo mais. Ele é um filme de 2004 e ele conta a história desse menino no Expresso Polar que vai levar ele até o Polo Norte. E é muito incrível, muito maravilhoso. Os efeitos desse filme é computação gráfica. Vale muito a pena assistir e também é um desses filmes que te deixa assim em outro mundo, nesse espírito de Natal. E em terceiro lugar, temos um filme do ano de 2000, que é Um Homem de Família, criado pelo Nicolas Cage, que é também uma gracinha, que tem uma lição muito legal no final, que resumindo é a história de um homem muito rico e bem sucedido, que não é casado, tem sua namorada, e então ele se vê em uma situação, não me lembro exatamente como isso acontece, e um belo dia ele acorda sendo uma pessoa de classe média, com uma esposa, filhos, uma minivan, então todo aquele universo que ele tinha de correria, de dinheiro e tudo mais, se transforma do dia pra noite, de 8 pra 80, da água pro vinho, e faz com que ele reveja um pouco os conceitos dele da vida e tudo mais, e é um filme que tem uma mensagem muito bonita e vale a pena assistir. Em segundo lugar, quem não ama assistir na época de Natal, Esqueceram de Mim. Gente, é um filme clássico dos clássicos de Natal. Esqueceram de Mim é com Macaulay Culkin, quando ele era criança, e a família dele vai viajar de férias, e eles acabam esquecendo o Macaulay Culkin em casa. E eu acho que não é nenhum spoiler eu contar isso pra vocês, porque é um filme de 1990, né? Mas ele sozinho em casa, ele apronta muito, e um dos principais desafios que ele enfrenta nesse filme é combater uma dupla de bandidos que tenta assaltar a casa dele, então ele faz várias armadilhas pra se livrar desses bandidos. E é muito legal, tem um velhinho também da praça que é meio assustador, que quando era criança tinha um pouco de medo, mas que no fundo ele era um bom velhinho. E é um filme que a gente não cansa de assistir nessa época do Natal e é muito legal. Tem as sequências depois, 2, 3, 4, enfim. Mas o primeiro é o melhor de todos. E pra finalizar essa lista dos 5 filmes de Natal que eu adoro assistir, não me canso de assistir, eu acho que é um dos meus filmes favoritos da vida, que é Simplesmente Amor. Pra mim, gente, não precisa nem ser Natal pra assistir esse filme. Se eu estiver zapeando nos canais ali, estiver passando Simplesmente Amor, eu paro o que eu estiver fazendo pra assistir esse filme. Porque é um filme muito maravilhoso, ele conta várias histórias de várias pessoas, né, na Inglaterra, nessa época de Natal, e ao mesmo tempo que são histórias sobre pessoas independentes, elas se interligam de alguma maneira. E é uma comédia romântica, e gente, eu vou só falar o elenco pra vocês que ainda não assistiram, dá um jeito de assistir esse filme. Temos Hugh Grant, temos Liam Neeson, temos Laura Linney,
Temos Bill Nye, Colin Firth, Emma Thompson, Andrew Lincoln, gente, de The Walking Dead, está nesse filme. Keira Knightley, o nosso saudoso e eterno Severo Snape, Alan Rickman. Tem também Rodrigo Santoro nesse filme. Ou seja, um elenco assim maravilhoso, então não tem como eu não gostar desse filme. É um filme, sim, muito lindo. Toda vez que eu assisto esse filme eu saio assim, sabe, suspirando, mais leve. É muito maravilhoso esse filme. Inclusive foi gravada uma continuação desse filme. Se vocês quiserem eu vou deixar no link aqui embaixo. Que na verdade foi um curta-metragem que conta a história de como estão hoje, 14 anos depois, os casais, os personagens desse filme. Que foi um curta-metragem feito para a ação do Red Nose Day, que é uma ação beneficente que acontece, se eu não me engano, a cada 2 anos na Inglaterra para arrecadar fundos para instituições de caridade. E ficou muito legal, é incrível rever todos esses personagens. Eu gostaria que tivesse saído um longa-metragem, né, sendo a continuação. Quem sabe não vem um dia, né? A gente ainda tem esperança. Mas é um filme maravilhoso, é um dos meus filmes favoritos da vida. Eu assisto quantas vezes for necessário, porque eu amo muito esse filme. É muito maravilhoso. As músicas, os cenários, aquele clima de Natal, ó, é maravilhoso. Se vocês têm mais filmes favoritos de Natal, comenta aqui embaixo, conta pra gente pra aumentar essa nossa lista. Esses foram apenas 5, né? É difícil listar muitos, assim, porque são muitos filmes. Mas eu decidi contar 5 pra vocês terem algumas opções aí pra assistir nas suas festas. E tanto eu quanto a Má desejamos a todos vocês um ótimo Natal, que vocês passem junto das suas famílias, junto das pessoas que vocês amam. E o mais importante do Natal não é ganhar presente, não é nada, é estar junto de quem a gente ama e celebrar a companhia daqueles que estiveram ao nosso lado durante todo o ano de 2017, com muito amor, reunir a família, comer muito, que é muito gostoso, aproveitar esse tempinho que a gente tem um pouco, se desligar da realidade, pra curtir mesmo as pessoas que a gente ama. Desejamos que todos vocês tenham um ótimo Natal. Aqui do lado vão ter mais vídeos sugeridos para vocês assistirem nessas férias entre Natal e Ano Novo. E se você ainda não for inscrito no canal, se inscreve na nossa carinha que vai aparecer aqui. Aproveita e faz uma maratona de todos os nossos vídeos nessa semana de férias, que acredito que vai estar todo mundo em casa. E é isso, gente. Um Feliz Natal para todo mundo. Um grande beijo e até o próximo vídeo. Tchau!